Eu forço. Falou ou não falou? Vai pra trás. Vai, bora. 10 segundos. Vambora, bora. Por que a Edna falou isso, hein? Ué, porque ela tá doida, tá? Será que ela tá doida? Ué, eu tô achando. Por que você falou isso? Por que você Eu tô falou? achando que é... Não conversa, hein?